Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Coffee. Hello, people! Aqui é o Afren. Salve, galera suave! Aqui é o Maicon. E, galera, a gente tá aqui com mais um Survival Luck. Eu vou contar até três e vai tá valendo. Galera, Survival Luck é nada mais nada menos que um Survival Games com Lucky Block e com Easter Eggs. Lembrando que cada um de nós aqui vai ter duas vidas e quem pegar e morrer pra player vai perder a vida, entendeu? No final de tudo, ganha quem ficar com mais vidas e é isso que acontece. Vou contar até 3, 2, 1, valendo. Eu tinha aberto aqui sem querer, mano. Não, da hora que o Edu fala, vou contar até 3, vai estar valendo, tá ligado? Ele vou contar, 3, 2, 1, é inverso. Galera, esse mapa aqui foi criado pela ITC, né? Que é uma como que eu digo? Uma equipe de mapa makers, é verdade. E ele já foi utilizado também no minigame Esconde-Esconde do canal TazerCraft. Eu perguntei pra ele se poderia usar e eles falaram que não tinha problema, então a gente tá usando aqui esse mapa aqui dos Minions, que tem também um dinossauro gigantesco. Valeu aí, teaser. Nossa, já tem Bob ali, ó, moleque. Ei, já tem Blaze. Alguém tira, please. Não. O Mike nunca tira, né? Não precisa mais tirar Blaze, Edu. Por quê? Porque não distrai o mapa. Ah, então. Guardi. Então agora eu vou deixar o bicho normal. Deixa tudo. Tá com medo, hein, Maico? Maico? Oi. Chora não, Maico. Para não. Espera que os negocinhos, os bolinhos de neve vai matar eles. Bolinho de neve vai matar eles. Ai, caramba! Nossa, deu merda aqui. Ó, eu fiz diferente aqui dessa vez. Dessa vez vai ter menos Lucky Block e vai ter mais ovinho da sorte. Pra quê? Pra gente ter um PVP mais da hora, pra gente conseguir tirar um PVP de verdade, né? Daquela, antigamente era só Tusk. Sou dourado, caramba, 4. Dessa mas vez... Mas ainda pode usar, se a pessoa achar. Né? É, pode usar, mas dessa vez vai ter mais estratégia, mais... Mais essas coisas assim de PVP ação, mesmo, entendeu? Ação, aventura, comédia, que? Terror. Suspense. Ah, pera, tô falando de filme já, né? Suspense, Michael. Não, tem que ter romance. Vamos Michael, o Michael. Edu, mano, esses Blaze tá tenso. É, fazer o quê? Fazer o quê, né? Michael, pode ter romance? Vamos se apaixonar? Ah, eu não gosto de homens. Por que não? Felizmente, mas eu gosto de mulheres. Aff, Michael, deixa de ser gente ruim. Alô. Ué, mano, você quer um homem, cara? Eu não posso fazer nada, eu não gosto. É, você não pode obrigar a pessoa a gostar de uma coisa que ela não gosta. Eu tô brincando, também não gosto não, Michael. Ô, louco, duvido. Te conheço já, né? Macaco velho, né? Macaco velho, isso aí. Afro é macaco velho. É muito massa esse mapa, mano. É da hora, né? É da hora, sabe? Porque é novo, tipo, já todo mundo já tava acostumado, aquele negócio da... Agora é diferente. Toy Store. Tem conta que é menor também, vai dar pra gente se encontrar bastante vezes aqui, vai... Foi firmeza do quem mandou isso aí, mano. Ei, outra coisa também, Edu. Aqui é mais da hora pra se matar também, ó. O cara já pula na lava. E se o outro quiser ir doido atrás dele, também vai, entendeu? Vai dar pra ir também e tem... Se tiver maçã do capiroto, sei lá, ele já sobrevive e já mata o outro. Sim, pior, bem isso. Tá, nossa, já peguei aquele leite bem gostoso agora, né, mano? Pra tomar um leitinho quente. Já tá, tá valendo PVP já? Não, Edu, não, por favor, né? Edu, mano? Eu não tenho nem espada direito, mano. O Mike é o mais cagão de todos, né? Eu não tenho item, cara. Procura, se vira, ninguém não se cabelo que bloco. Eu tô fazendo. Não, e eu tô aqui procurando a merda de um peitoral, não tenho peitoral até agora. Só pra vocês terem noção do naipe. Ah, filho. Ó, vamos fazer assim. Você tem um peitoral aí pra mim, mano? Mais um minuto pra você se equipar. Mais um minuto. Mais um minuto? Mais um minuto. Um minuto. Beleza, então, mano. Ó, o Dordinho, mano. Olha o naipe do Dordinho dando mid. Que Dordinho? Quem é? Tô dando mid, Dordinho. Tô dando mid. Dordinho de quem, Michaela? Do rolê, mano. Você tá dando mid, Dordinho. Quem que inventou esse apelido escroto? Mano, não foi inventado. O povo te chama assim já há tempos. Mentira! Ô, Michael, quanto tempo você me conhece? A mãe dele chama ele assim, né, Michael? Sete anos. Não, que mentira! É sim, mano. Michael, até a mãe dele chama ele do Dordinho do rolê, mano? Chama, mano. Todo. Deve. Deve chamar. Aí, você quer enganar nós, né, mano? Mano, eu vou matar vocês agora, tô de raiva. Ui, isso aí é desnecessário. Fica mentindo aí. Também acho desnecessário isso aí, mano. Isso é uma coisa desnecessária, matar as pessoas, porque as pessoas são todos amigos do mundo, entendeu? Fica mentindo pra todo mundo aí. Tem que ser nosso amigo, Eduardo. Para de mentir, ô. Ô, peraí, quem foi que tá com fogo em mim aqui do nada? Blaze, mano. Ah, mano, esses Blaze aqui, ó, eu acho que é melhor da game mode, hein? Que? Também acho. Pô, dificulta aí. Pô, game mode não, né, mano? Aí você já tá apelando, né, filhote? Eu errei a palavra. Opa, é o que parece. Opa, já tô com um negócio bom aqui, gente. Opa aí. Ah, você mano, alguém dá essa música. Tem que tirar esses Blaze, mano, só acho. Tá chorando. Mano, deixa os Blaze aí, são mó legal, Mike. Tem muito bicho, cara. Deixa eles quietinho. Não, deixa. Pô, o bicho tá me seguindo, mano, sem condições. Tá ligado que já deu um minuto, hein, né? Você tá perto de mim. Já deu um minuto? Já. Eu acho que tem problema na contagem do tempo, Edu. Você não sabe contar o tempo direito. Moiou! Ih,
Caraca! Nossa senhora! Edu no chat falou que eu morri pra vocês, só que tá... É por causa, mano, eu morri pro né? bicho, foi cara. Foi explosão, assim, assim, dando conta. Beleza. Não, é porque depois você sabe, né? A pessoa começa a comentar aí que nem doido. Dizendo, ah, o Afri, esse e aquilo, ele morreu pro Edu. Não, a única pessoa que rouba aqui é o Portuga, né, mano? Então, né, galera? Ai, caramba! Tá aqui hoje. Graças ao latrocínio dele. E aí, Maicola? Ele foi preso. Ah, tá, sai, Edu. Quer tretar já, moleque? Fala peito. Quer tretar já? Vem tretar. Sai. Vem aqui, Pepe. Sai, Dordinho. Por que você quer brigar, mano? Brigar é algo desnecessário. Dordinho, não tem nem coisa, mano. Isso é medo, isso é chão de medo. Dordinho. Vem aqui, ó. Vamos tretar. Sai, Dordinho. E aí, Maicola? Ah, mano, eu dou. Ah, mano, olha como eles vão. E aí, Dordinho? Eita, falou, Dordinho. Valeu, é nóis, mano. Filho da mãe, ele salvou, Maicola. Ele salvou. Valeu, Afri, mano. Vou te agradecer por isso, Afri, então sim. Você vai me agradecer, mas vai me agradecer me salvando ou sem me salvar? Eu não vou te matar. Quê? Como assim não vai se matar? Tá louco? Você é beleza, amigo, Michael. Somos time agora, né, mano? Time. O Michael te matou, mano. O Afri te matou. Pilantrão. Lógico, né, velho? Você é o pilantrão, você quer matar nós? Mano, você quer matar todo mundo? Você acha que você é o bichão doido, Edu? O que é que você quer, Edu? Você quer tretar aqui? Nós treta. Você quer tretar? Nós treta, Eduzinho. Nós treta aqui, Eduzinho. Ó. Eduardinho? Rolê, caramba, mano. Edu, acho que a gente não deve tretar mais, não. Acho que nós devemos ser todos amigos, entendeu? Amizade. Amizade prevalece acima de tudo, Edu. Amizade. Vou pegar esse arco. Nossa, toma! Ai, caramba, você jogou de pilpe na hora. Ó, o Marquinhos tá ali, moleque. O Marquinhos tá ali. Ah, mano, larga o meu pé, Edu. Eu só não vou em você porque não tem nada. Mike, você viu isso, Michael? Ah, o Michael não viu. Quem viu foi Edu, você viu na última hora. O cara é profissional aqui. Você foi com sorte, Zé. Mano, isso é profissionalismo, Edu. Foi sorte, Zé. Vou matar aqui, mano, que o negócio tá feio aqui. Quem tá feio? Tá preto, Edu. Tá feio aqui. Quem tá feio? Eu. Você, Afri, você é horrível. Ô, para de falar que eu sou feio, gente. Eu não falei de ninguém aqui. Parece uma bunda. Nossa, eu toquei Enderpeel! Ah, mano, eu gostei todo mundo de Enderpeel à toa, velho. Pensando que tava com arco. Ah, você já acontece isso comigo direto. Ah, o que vocês fizeram? Vem aqui, Maikinho. Ah, tá o arco. Entendi. Pula o rio aqui, Maikinho. Seu besta. Vai, Dord. Eu tô indo atrás de você, relaxa. Ah, é assim então? Ah, você quis vir, mano. É assim? Vocês estão tretando mesmo? Foi eu não, mano. Você quis vir pro duelo. Vocês estão tretando já? Mas já? Ah, o Dordinho, mano. Ó, começou. Mas já? Pô, Afim! Mas já, tu? Você quer brigar? Não te briga. Mano, ferrou. O quê, Edu? Edu, não! Edu quer ver o dinossauro de perto. Você já mostrou o dinossauro pra galera? Tô indo ver o dinossauro. Você já mostrou o dinossauro, Edu? Pra galera. Ih, Edu, acho que tá sem ponte, hein? Então, né? Vem aqui. Acho que tá sem ponto, hein, Eduzinho? Acho que tá sem ponto, hein, Eduzinho? Tá ligado que eu jogo Skyward, né? Ai, filho da mãe! Quase que eu te mato. Ah, você salvou já, Edu? Mano, foi quase, te juro. Nossa, você tá foi ligeireza aqui, Michael. O bagulho foi louco. Processo é lento. Foi quase. Processo é lentidão, ó. Lentidão, mano. Translei. Tem um Flux Block. Tem um Flux Block aqui. Deixa eu ver. Aí, pronto. Meu Nossa, Deus. Tem aqueles Creeper Ultra Charge que, meu Deus, hein? Aqueles que vem com um rainho? Não rainho. É, sei lá, ele tem uma mana em volta dele, tá ligado? É raio aquilo lá. É raio? É raio. Eu sabia. Raio pra eles mim é... Eles é do Amen, cara. É isso que eu ia dizer. Raio pra mim é um negócio que na cabeça do Edu, mas ok. Ai, tô subindo. Moleque, tá tendo visão periférica. Ai, ferrou. Ferrou o quê, Edu? O que você quer aqui? Peguei fogo. Você pode dar um fora, hein? Você pode dar um fora que eu não quero papo com você, não. Ô, os lixão do Michael tá aqui no spawn, mano. Que raiva. Chamou você de lixo, né, Michael. Deixa. Eu mandei tirar, velho. Ninguém quis, então. Os lixão. Não, o seu lixão que eu falo é seus itens. Mano, isso que tá complicado. Um pouco espacinho. É estranho a gente jogar assim do nada no mapa que a gente não conhece, Edu. Não é que tá complicado, é que você tá acostumado. Nossa, mano, ainda bem, velho. Eu tava tão aflito nesse jogo. Sabe por quê, mano? Sabe aquele Luke Village que tava aqui do lado da slime? Sim. Era o de Tusk e de Kevex, mano. Eu tava, tipo, quietinho pra vocês não verem ele, mano. Ainda bem que eu já comprei tudo e matei. Eu não vi. Nossa. Ah, quem que aconteceu? Que isso? Galera, voltamos. É, tinha crashado um negócio aqui, sei lá o que aconteceu. Mas estamos de volta e agora eu vou falar pra vocês. Eu vou matar alguém. Eita! Porque os caras estão tentando me matar. Os caras tentando me matar, mas não é válido. Não é justo. Não é válido. Pode subir matar? No Dino Rex? Tenta, se conseguir. Se você. Tem como subir sim, na verdade, Edu. Com Enderpeel. Se o cara quiser desperdiçar, entendeu? Assim e tal. Aí vai da pessoa, né? No Dino Rex. Tô matando alguém importante aqui, ó. Matando quem, Edu? Nossa, mano, consegui agora um villager, tá ligado?
Troquei pão, Edu, com eles. Ah, velho, com o Pura Esmeralda, né? Aham. Deixa eu ver. Olha, deixaram um negócio aqui pra mim. Ai, meu Deus! O Edu foi seco no negócio que deixaram pra ele. Deixaram, mas tipo, explodiu. Não deu muita sorte, não. Eu sei disso. Calma, que mais tem? Deixa eu ver. Parkour de 4 blocos. Eita, quem é que se matou aqui? Mano, que ódio! Parkour de 4 blocos aqui. Ai, consegui. Ah, velho, sério isso? Que eu vou. Gastou energia à toa. Besta. Sim, bem isso. Besta. À toa, desperdicei o negócio. Besta. Tá, não dá nada não. Normal, Edu, normal. Acho que é besta. Mano, quem foi o retardado aqui? Tô sniper. Que? Sou sniper. Outro. Não, é, esse retardado aí me deu flechada aqui. Ah, mano, peguei e perdi os outros. Tô só observando a galera aqui, hein. Ih, o Edu morreu pro Edu Coffee aí, ó. É, explosão, filho, não tem nada a ver. Ninguém me acha, ninguém me acha. Começa a salvada aí, ó. Que? Ô, Michael, onde é que ele tá? Tá em cima do Dino Rex, Edu. Ai, filho da mãe! Ele tá com um arco de coisa. Tô sniper. Nossa, eu vou ter derrubado ele ali. Ninguém me derruba, eu sou sniper. Tô olhando, então. Sou sniper de elite. Se escondeu, né? Se escondeu, né? Tô com medo do Michael, né? Ai! Derrubou ele, Edu? Foi quase. Nossa! Nossa! Relaxa, Marquinhos. Relaxa que eu te pego ainda. Só que você pensa, né? Tentei pegar o Michael, agora não consegui. Deu um acidente aqui, galera. E aí, Edu? Nossa! Toma outra. Ai! Deu merda. Sentiu o damage, né? Sentiu o damage, né? Mano, você não sai daí, seu besta. Mano, porque eu sou sniper. Seu cocô. Eu vou mais lá pra cima ainda, mano. Ninguém me pega. Seu cocô. Vem aqui, ó. Só corre, né, Edu? Esse Michael, né? Eu não tô correndo. Eu tô snipando, velho. Só corre, esse cocô. Tô dando de Mike agora. Só corre! Meu Deus! Ai! Galeres. Onde os caras tá? Não sei, Edu. E agora? Onde será que os caras tá? Onde será que o Affen tá, mano? Eu não sei, Edu. Tem que tomar cuidado, mano. Onde que ele tá? Velho, minha água bugou aqui de um jeito mó estranho. Aí ele sim. Tá vindo pra cima de mim, Edu. Tá vindo em você? Tá indo em você? Mata mesmo, Affen. Vou matar, mano. Mata mesmo, Affen. Mata ele. Deixa que eu mato ele. Ele nem sabe se eu tô indo pra ele, Edu. Ele tá falando besteira aí. Tô com pouquíssimo life. Quem vem aqui já vai me matar. Nossa, tem um cara até lá. Parece. Achei, Edu. Ele tá lá no vulcão. Ei, tá Michael. Cola. Tá lá no vulcão, dando fechado nele. Só falta acertar, né, Michael? Sei lá que eu vou lá pegar ele. Esconde aí, Bocó, vai. Vou lá pegar ele agora. Calma aí, molecote. Ah! Edu, ele tá pro outro lado, Edu. Pro outro lado. Calma. Não! Do outro lado, tá me matando! Edu, é pro outro lado. Já tô indo. Desculpa. Tô snipando ele. Eu tô com problemas. É, tá correndo da snipada? Tá correndo? Cadê ele? Matei! Ah! Nossa! É o quê? Não! O Michael tá sniper. Nossa, que retardado, mano. Eu vou atirar. Essa é minha vibe. Eu ia me matar no negócio. Esse retardado foi lá e... Nossa, mano. Já toma, né, Afim? Essa é minha vibe. Nossa, negro não aprende. Negro não sai dali, né, Eduardinho? Ô, Eduardinho, sai daí. Sai, mano. Filho da mãe. Sniper americano, conhece aquele filme? Eu vou pegar você, tá ligado, né? Vem. Conhece aquele filme do sniper americano? É você, Michael, ele? Eu sou o sniper americano. Só vou pegar esse Mike, sério. Tô de saco cheio dele. Mano, agora eu fiquei chateado, sério. Não queria ter morrido dessa forma não, galera. O quê? É o quê? Melhor, vem pro duelo. Ai, meu Deus, ai. É assim então? Não. Nossa, Michael morreu pra lava. O Eduardinho me mata, mano, é o quê, né? Demorou então, Mike. Ah, o Eduardinho quer duelar aqui então, mano? Tretar, os caras tão duelando mesmo, hein? Não vai tentar então. Só vai tretar. Boa. Nossa, filho da mãe! Mano. Vai morrer, Eduardinho? Tô com pouco life, moleque. Galera, vocês estão muito exaltados. Corre dele. Ai! Tica fogo. Tica nele fogo. Ai, meu Deus, quase. Vai pro duelo. Boa. E molecote. Vai, foguinho. Vai, foguinho. Mata, foguinho. Ah! Quase, mano. Não vem coisa boa pra mim, não vem nenhum arco nem nada. Eu... Michael, você tá achando que você é quem, Michael? Eu passei no Eduardinho.
Ai, diga que vem coisa boa, diga que vem coisa boa. Edu, tá vindo coisa, Edu. Não vai deixar? Fazer o quê? Tá me matando? Ah, mano, os caras correu de mim, mano. Não gostaram do duelo, hein, mano. Correu nada, filho. Tô quem todo... é que tá me dando arcada aí, hein? Não, eu não, mano. Então acho que foi algum mob. Duzinho correu de mim, mano. Conseguiu correr de mim. Corri não, filho. Eu fiz alguma coisa estrategicamente correta aqui, ó. Correu. Qual a sua estratégia estrategicamente correta, Edu? Preciso de Enderpeel, mano. Preciso de Enderpeel mais que tudo. Não, Enderpeel tá fácil aqui, velho. Só abrir os ovinhos. Ai, tá de brincadeira. Quando eu vejo os caras... Filha da mãe. Nossa, você acha que você é vibrador? Toma. Você acha que você... Toma essa, Dorginho. Toma, Dorginho. Ai, meu Deus do céu. Já toma. Sai. Ai, eu corri, Edu. Mano, você morreu por quê? Pra minha flecha? Morri pro arco, mano. Eu não sei pra quê, velho. Mano, eu vou acabar com essa outra vida, Maikin. Você pegou... Tá um a um, nós tá um a um. Todo mundo tá um a um. Menos o Arthur. Menos o Arthur. O Arthur... Não, a gente tira a vida dele, snipando, Edu. Você não viu? Foi, tá todo mundo um a um, Edu. Filho da mãe, ele correu. Eu ia matar ele. Ia matar mesmo. O que foi que você fez ali, Edu? Você me deu flechada, fez o quê? Bati, né, parça? Tava nas suas costas, nem viu. É, esses minions aí fica atrapalhando as visão. Pera aí, tô chegando. E mano, bom. Os caras tão ligeiro. Moleque, aqui é pequenininho o mapa, aqui é dois palitos. Pra gente achar. Nossa, o Mike jogou um task em mim, o Kevex errou. Boa! Ei, vai correr? Vai correr, churimpinho. Comeu maçã do capiroto, Edu. Edu, comeu maçã do capiroto, Edu, corre. Vem, Maicola. Só corre, Dordinho. Comeu maçã do capiroto, Edu. Ai, não, errou. E aí, Eduzão? E aí, Kof. Vai, Edu. Flechada nele, Edu. Flechada nele. Eu tô sem flecha, parça. Porque eu dei no buraco. Agora só fica dando a flecha. Vai. Dá a flechada. Cadê ele? Ele sumiu, Edu. E Eduzão? Nossa, ele tem maçã do capiroto ainda. Ele tá com o Nerpil. Corre. E aí, Edu? Corre. Vem cá, mano. Edu, eu vou te ajudar, Edu. Você tá dando flechada nele. Ai. Corre, Edu. Corre daí, Edu. Tô com um pouco mais. Não! Esse capiroto não dá, não. Sai! E aí, Mike, cola! Sai! Sai, Dordinho! Você é traidor, então, mano! Eu achei que você é aqui, Mike! Você é traidor, então, mano! Acho que é time aqui, é traideira, filho! Meu Deus, agora vocês vêm pro duelo, mano! Nossa! Lascou agora, Edu! Nossa, ferrou! Ferrou pra mim, eu tô preso aqui embaixo! E aí, Afri, mano! Vamos duelar, Afri! Ele tá com o Tusk apelão? Eu não sei se é apelão. Talvez nem seja. Calma. Cadê ele? Vou encontrar ele, mano. Edu! Oi! Porque quer matar aqui? Lascou? Ele tá morto! Vem, Afrinho! Eu vou morrer! É o quê? Já era! Afrinho foi desclassificado! Ele tá invisível, Edu! Mano, o teste dele é fortão, mano. Cadê ele? Tempo duelo, Edu. Eu não sei onde ele tá. Ele tá lá embaixo no buraco, Edu. Opa, cacagueta! Ué? É o jogo. Pode ir lá, Michael. Cacotinho. Cadê o buraco? Tudo. Onde que entra no buraco? Hã? Onde que entra no buraco? Mano, foi uma TNT lá que explodiu. Ele tá lá embaixo. Não, mas ele tá subindo já com água. É perto do rio. Cadê? Cuspi, hein, mano. Agora só morri, mano. Mano, o Mike tá muito OP. É de quanto esse seu Tusk? 390. Oi? Meu Deus! Aí. Caraca, até os dois de Tusk! Ai, Dordinho! Ah, Dordinho! É pimenta de Tusk, mano. Nossa, tô beleza, Dordinho. De um dos dois não tem regeneração, eu acho. É o do Michael. Ai. Sai daqui! É o quê? Sai, Dordinho! Vai pelo lado esquerdo. Vai dar, velho. E aí, Michael? Vai dar, velho. Edu, ele não pega fogo, esqueceu também. Se ele pular na lava, não adianta nada. Ai, Edu, ele se derrubou. Nossa, quase. Errou. Ele tá com essa flecha aí, escrota. E aí, Michael? Sai de perto de mim. Sai de regenerar. Sai, me deixa em paz. Sai, Dordinho. É o quê? Sai de perto de mim. É o quê? Ele tá morrendo, Edu. Nossa, para de jogar Enderpeel, filha da mãe! E aí, Michael? Edu, joga ele na água, na lava. Não tá dando! Esse tanque dele não deixa. Daqui knockback nele. Nossa, que arco chato! Sai de mim.
Já sei. Sai. Já sei. Sai. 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 Edu, calma. Vai, menino! Tô tentando, calma! Vou pegar ele. Vou pegar ele. Ah, que raiva esse arco do Michael! Nossa! Toma! Ah! Já era, Michaela! Tô nadando, tô nadando. Tô nadando a lava. Tô nadando! Não dá knockback. Mas que saiu da lava, Edu. Taca água aí, boa! Sai, mais cola! Vai pra lava! Vai pra lava, Dordinho! Sai, mais cola! Edu, já você chega na parede. Bota uma água na parede, atrás de você. Toma. Nossa, quanto de flecha que eu dutei na cara, velho! Boa, Edu. Sai, sai! Agora é só desviar, Edu. Ô, tanque de dedo não morre, velho. Tem que esperar acabar esse bagulho, mano. Só preciso de comida pra correr. E o já... pior é que o Edu tomou o tusk depois, tá ligado? Mas não é, mano. O dele é mais forte que o meu. Dele regenera. O meu não regenera. Ele tem, só tem força. Vai, Edu. Sai! Nossa, que flechado! Eu falei que hoje eu tô sniper. Boa, boa, Edu! Toma! Nossa! Toma, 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 toma. Ferrou. Sai. Eita, não tá regenerando, acho. Eita, caramba! Ah, Marco! Boa! Boa, Edu! Eita, o Edu tá acabando. Ô, do Marco regenera também? Não, não, mano. Regenera pouco. Tipo, eu tenho que ficar correndo pra regenerar. Edu, se você conseguir bater nele direto, você mata ele. Ferrou. Não! Ai, meu Deus do céu. Não tá dando. Não tá dando. Só que você não sabe. Vai, Edu, mata ele. Vai, Edu. Vai. Meu pulão é muito bom. Mano, vai. Meu Deus do céu. Vai. Nossa! Velho! Filho da mãe! Se não fosse esse arco, mano! Ô, você me matou, Mike, seu besta. Caraca, mano! Meu. Se não fosse o arco, mas que você vai lascar. Mas galera, esse aqui foi o Survival Luck. Quem gostou do vídeo, deixa o like aí. Lembrando que a gente pode fazer em vários mapas diferentes. Se você souber construir, quiser construir algum mapa para o Survival Luck, constrói um mapa temático aí que a gente vai adorar fazendo seu mapa. E é nóis, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que todos vocês tenham uma ótima tarde. Oi. Valeu, falou e fomos! Tchau!